ave esplanando um manto de boas energias. Um manto que salva da chuva, um manto de ave marias. Como criança agarrado na barra da saia com a calma da maresia. Como um grande barulho no fim do dia. Sexta-feira, território de alegria. Sexta-feira, território de alegria. Sexta-feira, território de alegria. Sexta-feira, alegria. Paz no almoço em família, paz depois da vigília. Paz depois da jornada do dia a dia. O sino que bate depois da liturgia. Os monstros existem, as neuras existem, tudo é a gente que cria. Insiste em nos perturbar, não há paz com medo. Me diz se deve ser assim. Insiste em nos perturbar, jamais teremos medo. Sim, aqui é assim. Chuva, um manto de ave marias. Como criança agarrado na barra da saia com a calma da maresia. Com um grande barulho no fim do dia. Sexta-feira, território de alegria. Sexta-feira, território de alegria. Sexta-feira, território de alegria. Sexta-feira, paz depois da vigília. Paz depois da jornada do dia a dia. O sino que bate depois da liturgia. Os monstros existem, as neuras existem, e tudo é a gente que cria. Insistem nos perturbar,